Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre o fim do Mastercard Black do Sicred. O Sicred divulgou e postamos no nosso canal, somos o primeiro canal, mais uma vez, a trazer uma informação quente para vocês referente ao fim do cartão Black do Sicred para acessos ilimitados às salas do Lounge Key. Acabou! A partir do dia 6 de novembro agora, chega o fim dos acessos ilimitados para o cartão Black do Sicred. E é sobre este assunto que iremos falar aqui no canal hoje. Nós somos o maior canal de cartões e bancos do país e eu convido você a se inscrever nesse canal, dar um joinha pra gente aí, um likezinho, pra gente poder continuar crescendo cada vez mais e poder trazer esses benefícios de vídeos para vocês de graça, aqui totalmente gratuito, para vocês continuarem aqui com a gente no nosso canal do YouTube, tá bom? Estamos aí no nosso clube, o clube do YouTube, onde você pode falar comigo por e-mail, iniciante pleno, diretamente comigo por e-mail, vídeos exclusivos todos os dias, além de lives exclusivas para membros e poder falar comigo também por e-mail. Já o grupo Ama o Alta Renda, participa do grupo de viagens, imersões de passagens aéreas todos os dias, passagens como essas, baratas. Olha que baratas essas milhas, para você viajar no nosso grupo de viagem todos os dias, um luxo de viagens. Tá? E além disso, você fala tudo que eu falei para vocês que tem no grupo Iniciante Pleno, você também tem no grupo Amo Alta Renda e pode falar comigo pelo WhatsApp promocional, uma campanha para o clube Ama Alta Renda. Já o grupo Black Card Luxo participa do grupo Black Diamante, imersão de passagens e ainda fala comigo direto pelo WhatsApp. Tira dúvidas a qualquer momento comigo pelo WhatsApp. Maior especialista de cartões e bancos do país, você pode ter o contato comigo direto pelo grupo do Black Card Luxo. Seja bem-vindo. Só clicar no QR Code aqui, vem pro nosso grupo. Bem, gente, como eu havia dito para vocês, nós trouxemos a informação em primeira mão para o grupo Black Card Luxo, para o grupo Diamante, para o grupo de viagens dentro do nosso canal. E se você quiser ficar por dentro de todas as informações em primeira mão, é só você seguir a gente através do Viagens, do Black Card Luxo, Diamante, assinando a assinatura de Seja Membro pelo YouTube. E você vem participar comigo no maior canal de cartões e bancos do país, há mais de 8 anos com você, pela plataforma do YouTube. O Sicred é um cartão que foi lançado naquela época quando o cartão era somente Mastercard Black, dentro da cooperativa Sicred, e ele era um dos melhores cartões na ocasião, juntamente com a cooperativa Sicoob, que tinha e tem ainda o cartão Black Merit ilimitado às salas VIP. O Black do Sicred, ele era ilimitado às salas VIP para o titular, para os adicionais, e tinha consigo aí convidados ilimitados. E o cartão tem um spread de 1%, o dólar praticado comercial. Isso quer dizer que se você usar fora do Brasil, vai pagar o IOF de 4,38 mais o spread de 1% na conversão do Mastercard Black do Sicred. Ocorre que o Sicred veio com aquela proposta de mudança estratégica do cartão Black, trazendo o cartão para acessos ilimitados com 3 convidados ilimitados por visita. Houve a mudança de acessos ilimitados para acesso para 3 convidados ilimitados por visita. E agora, uma outra bomba chega por dia 6 de novembro de 2024. O Sicred divulga que os acessos serão apenas 12 acessos por ano, podendo levar convidados. Isso quer dizer que os acessos ilimitados acabou. A partir do dia 6 de novembro, você só pode ter 12 acessos para serem usados na sala VIP do Lounge Key. O titular, os adicionais e também convidados dentro desse pacote de 12 acessos por ano. A partir do dia 6 de novembro, você terá 12 acessos até o dia 31 de dezembro, ou seja, 12 acessos, e quando vira o ano, esses 12 acessos renova novamente. Ou seja, se você usar, por exemplo, 10 acessos até 31 de dezembro, te sobra 2 acessos. Só que quando vira o ano, dia 1º de janeiro, começa tudo de novo, 12 acessos. Para o titular e para os adicionais. Isso quer dizer também que se eu der adicionais para familiares, cada um terá 12 acessos que não são compartilhados dos 12 do titular, pois o Sicred ele está dando 12 acessos para cada cartão. No entanto, você sabe que os adicionais têm anuidade, o titular tem anuidade também. Para isso, aquelas pessoas que tinham acesso ilimitado do Sicred,
que podia usar ilimitadas vezes nas salas VIPs, acabou dia 6 do 11. Se você é um familiar, né? Se você é uma pessoa que tem lá o esposo, a esposa e dois filhos, e que viajam, por exemplo, 4, 5 vezes ao ano, o Sicredi não será interessante, porque você vai poder viajar, vocês quatro, usando os 12 acesso. Vamos falar que você deu um adicional para a esposa, você teria aí com a anuidade para adicional da esposa e a anuidade para o titular, né? Então você teria 24 acessos, 12 para você, 12 para a esposa, 24. E vocês são em 4, então você teria uma viagem com 4 indo e uma viagem voltando mais 4, seriam 8, né? E sobrariam 4 para completar o seu e 12 da esposa. Você faz uma outra viagem, 4 seus, zerou os seus, e 4 da esposa, sobrou 8 para a esposa. E aí você faz a terceira viagem e de volta acabou seus acessos. Ou seja, quem faz 4 viagens com filhos e tal, não é interessante o cartão mais. Tá? Aí seria interessante buscar um outro cartão ilimitado. Por exemplo, nós temos o Genial Black, que ele é ilimitado para titular e adicionais. E como os adicionais do Genial não têm anuidade e o titular não tem anuidade, você investe 50 mil reais, pegaria um Black do Genial, titular e adicionais. São 5 adicionais. Você teria você, a esposa e mais 2 filhos com cada um cartão adicional ilimitado. Né? Então, seria uma estratégia muito interessante para ter o Genial Black nesse momento para suprir a situação do Black ilimitado do Sicredi. No entanto, não acabou por aí. O Sicredi tem o Visa Infinity, que você pode tentar galgar o upgrade para esse cartão. O cartão Black do Sicredi, ele acaba não tendo vantagens para quem viaja mais de 2, 3 vezes. Mas quem viaja pouco, acaba sendo interessante ainda. Agora, quem está atrás de um cartão bom, o Sicredi mantém ainda um cartão maravilhoso, que é o Visa Infinity. Ele é ilimitado nas salas do Dragon Pass, o titular, os adicionais e todos os convidados. Ilimitados também no Lounge Key, o titular, os adicionais e convidados. A pontuação, 3 pontos por dólar, os pontos nunca expiram. E transfere para Latam, para Azul, para Smiles. Além disso, o cartão do Sicredi Visa Infinity tem um spread de 1% e o IOF de 4,38%. O cartão é feito de metal. Ele é exclusivo para clientes do Sicredi. Então acaba sendo interessante o Sicredi Visa Infinity trocando ele pelo Mastercard Black. Você cancela o Mastercard Black e pede o Visa Infinity. Fala com o seu gerente, fala a sua necessidade de ter um cartão ilimitado, porque você viaja bastante. Quem sabe você não consegue o Visa Infinity do Sicredi. A média aqui de renda, que foi nos passados, é de R$20 mil para ter o Sicredi Visa Infinity e relacionamento com o Sicredi. Investimentos, cota capital, consórcios, né? Cliente que tem grandes relacionamentos com o Sicredi. Então acaba sendo uma opção de ter um Visa Infinity top no mercado aí entre os maiores do Brasil, o Sicredi Visa Infinity Metal, tá? Já o Mastercard Black acaba sendo agora um segundo plano, ele ainda assim tem uma quantidade de acessos bons, maiores do que muitas instituições financeiras, mas assim deixa a desejar pela pontuação, que não é legal, que é 2 pontos por dólar, né? E tem anuidade. Então, só para que você entenda o que eu estou dizendo, existem no Brasil hoje cartões que não dão a nenhum acesso em sala VIP, que é o caso do Decoval, o caso do Nubank Black, o caso do Uniclass Black, né? Que não tem o Sofisa Direto Black, o Bampará Black, esses cartões não te dão acesso à sala VIP, né? O Pão de Açúcar Black, o Credit Card Black, somente acesso às salas da Mastercard Black, né? Agora, acesso ao Lounge Key não te dão nenhum acesso. Agora, nós temos cartões que também dão acesso às salas Mastercard Black a partir de 2 acessos, 3 acessos, né? Então temos 2 acessos, 3 acessos, 4 acessos, 6 acessos, 10 acessos, agora o Sicredi 12 acessos e também ilimitado acessos. Então você pode ver que tem cartões que não dão nada, que dão 2, dão 4, dão 3, dão 4, dão 6, dão 10 e dão 12, né? Que é no caso do Sicredi. Então acaba sendo ainda um cartão que tem mais vantagem que de muitos outros cartões. Mas se você viaja 2, 3, 4 vezes com família, aí acaba não sendo mais interessante esse Black. O melhor seria o Visa Infinity do Sicredi, que acaba sendo mais interessante. Nós temos muitos membros, eu posso dizer milhares, que hoje nós já batemos mais de 1.200 membros que tem o cartão Sicredi Visa Infinity. Então nós temos milhares de membros que tem o cartão Visa Infinity Sicredi, que acaba sendo interessante, uma estratégia para você que viaja bastante, ter um cartão bom do Sicredi. Mas, dia 6 de novembro, fim dos acessos limitados do Sicredi Mastercard Black. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, dessa análise que eu fiz para vocês, juntamente com o Sicredi Black, aqui pelo canal Cartões de Crédito Alta Renda. Espero que vocês tenham gostado. Vamos para os abraços, então. Francisco Santos, um grande abraço. Rodrigo Rodrigues, um grande abraço. Maria José Santos, um grande abraço. E Cleudina Rodrigues, um grande abraço para você também.
Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.